Meira, você deu o tempo dele para mim, hein, presidente. 10 minutos, então. O Louca também, 15. É, presidente, eu gostaria de pedir que a TV Câmara, as imagens que a gente separou, como eu havia dito nesse tempo aqui, que é curto, eu gostaria de falar acerca do que aconteceu com a professora Tiana na última semana. Esses tempos extremamente sombrios em que os acessos virtuais e a ampliação do acesso às redes, se de um lado ampliou, fortaleceu o processo democrático, também não é mesmo verdade que liberou um exército de idiotas e criminosos. Essa reunião era uma reunião do Conselho Municipal de Políticas Públicas para as Mulheres, presidido pela Glorinha, e que em suas fileiras também tem mulheres negras do movimento social, como a Andresa de Ugaia, do Núcleo Negro da Unesp, e a Tiana. E esse ser covarde, criminoso, adentra com esse símbolo absurdo em tempos de democracia, não tem coragem nem de colocar a cara, mas já foi identificado, o símbolo do regime nazista. E agride violentamente com palavras a Tiana, que era a oradora naquele momento, com frases extremamente racistas, não vou aqui repetir para não dar ibope, mas isso coloca para nós, sociedade, também para essa casa, uma reflexão. Não basta sermos solidários com o que aconteceu. Não basta nos solidarizarmos com a Tiana. O crime precisa ser denunciado, e eu quero aqui parabenizar a minha entidade, a UAB, que exemplarmente a Comissão de Direitos Humanos agiu rapidamente, não só a comissão, mas a própria presidenta, a Márcia, colocou todo o aparato da OAB, Seção Bauru, para acompanhar os procedimentos, o registro da ocorrência pela Tiana, para que a Polícia Civil tome todas as providências para punir de forma exemplar este criminoso que agrediu desta forma vil, vulgar, criminosa, esta liderança, esta mulher, que é uma grande batalhadora, ela que leciona lá na região do Jaraguá, tem um trabalho fantástico de dedicação aos seus alunos. Como nós sabemos, a maior parte dos alunos das nossas periferias são de alunos pretos e pretas, um resgate da autoestima desses alunos, um trabalho social fantástico que ela faz, não só como professora, como liderança dessa comunidade, mas também como uma mulher preta à frente deste conselho. Nós sabemos que essa idiotização do preconceito é algo que atenta não só com a dignidade daqueles que são diretamente atacados, mas com todos aqueles que têm o mínimo de civilidade, de humanidade, de dignidade. Nós que fizemos recentemente, no dia 13, uma audiência pública nessa casa, com ampla participação do Conselho, inclusive da Tiana, e de várias outras lideranças do movimento negro, nesta casa, para falar da importância que é combatermos o racismo estrutural e estruturante. Sem o combate efetivo ao preconceito, não se avança. Quando a gente tem um presidente da República que diz que pretos e quilombolas têm que ser pesados em arroba, você abre a porta do mal e libera o mais profundo preconceito que existe na mente e no coração de muita gente. O racismo existe,
a escravidão foi uma realidade, independente do que aquele imbecil que presidiu a Fundação Palmares falou nesses últimos 2 anos, agredindo a população preta.